party and live hordes of it. Aí pessoal, agradecer a todo mundo que veio aí, aos turistas de fora, ao próprio povo de João Pessoa, ao povo paraibano aí que está prestigiando mais uma estação solar, tá? Lembrando que são mais de 70 apresentações aí espalhadas por vários pontos da cidade.